in the sky, gazing far into the night. I raise my head. Posicionou o Richard, é o mais avançado, tá aqui embaixo na tela, Fã de Esportes. É com ele a bola agora, é com o Richard. Pra tentar matar o jogo, bateu cruzado, ela beliscou a trave e saiu. E ele mexe com o torcedor, né? Torcedor do Peixe acordar. Olha como ela veio boa pro Richard, ó. Até avançado mais um pouquinho, né? Mas... in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Aqui do lado direito, vem pro jogo, Richard de Luca, passa o pé na bola, quer sair da marcação vai junto com ele, ele consegue sair, invadiu a área, entrou, fez o cruzamento, olha o gol do Santos, passa! O jogador no 25 ali, o Anderson Santos, mas segue o jogo com o bom de bola ali, o Richard de Luca, colocou fogo no jogo, o Richard de Luca, e vai pra cima o Richard, fez o lançamento, tendo bola lá no Gleison. Opa, saídinha bonita ali. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? We'll be right back.
perdeu a bola Getúlio, Santos vem, bola com o Richard. Vai embora Richard, derrubado, a falta marcada. Falta cometida pelo Getúlio. Mais uma vez você vê nesse lance. Era lance para cartão. E veja o que ele faz. Que golaço! Richard, o nome dele é seleção. Vai trocando passe o Goiás. Richard, defesa do Ivan! Era o Richard. O baixinho tá dando um trabalho pra essa defesa da Ponte, Luffy. Vai pra bola o Richard. Correu, pé direito e o gol do Goiás. E é bom o Richard, hein? Não. Melhor ainda saber que ele nasceu em 1998. O primeiro ano do sub-20 dele é o ano que vem. Goiás revezando na marcação. Richard ficou com ela. Vai embora o camisa 7. O baixinho tá endiabrado.
fundo. E a bola chega na direita. Chega no Richard. Faz ali a finta, na velocidade, ainda ele, partiu o Richard, pé esquerdo. Bola sobrou aqui pro Ian, Ian puxou pro pé direito, a bola vai embora. Bruno Moreira já fez o toque, olha o lançamento. Richard Lucas, vai embora Richard. Faz a finta, toque de calcanhar. Vem pro ataque o Santos, olha o Richard Lucas. Tem história esse menino, faz o cruzamento pra área. Com autoridade, só na bola, saiu jogando, falou aqui não, e já puxou o peixe pra frente. Marquinhos Tu pedalou, puxou pra cá, puxou pra lá, na verdade... Felipe Nunes, abertura do lado esquerdo, o Richard Lucas tentou dominar, a bola escapou mesmo assim, domina, faz a graça. Tenta jogar no individual, foi a linha de fundo, tentou cruzamento, ele ficou pedindo... Mais uma vez o lance da bola na mão, olha a jogada do Richard... O Guga, quem está na frente, ele faz o cruzamento, o Guga. Bem, não vamos esquecer. Conseguiu roubar, matou no peito, dominou. Tem o Léo como opção, é justo. Ah, vai. E olha o Richard. Olha o passe que ele descolocou. Abriu com o Richard, puxou para a perna esquerda, bateu para o gol e colocou para o alto. Acertou lá o torcedor atrás do gol do Marcos Bezerra. Eu cheio de confiança nessa o Richard, né, Olá? Clareou a perna esquerda, falou, vou mandar. Fruto do meu esforço, do meu trabalho.